Oi, gente, meu nome é Maria Clara Martinez. Se você é novo no canal, seja bem-vindo. E hoje, gente, eu estou indo lá no Shopping Campo Grande, no Parque da Turma da Mônica. Sério, gente, é muito legal o parque. Ontem eu fui lá no shopping e eu vi, sério, gente, é muito top. E hoje eu vou levar duas convidadas, minha irmã. E Annelise, Oi, gente, gente. tudo bem com vocês? Olha, gente, convite. Na verdade, veio uma caixa, eu mostrei no meu Instagram a caixa. Sério, gente, é muito legal. E aí, eles me deram os convites. Já brincamos muito, né, sabe? Agora a gente vai nesse daqui. Eu quero tá. Nesse, tá. Ai, gente, vamos lá. Aqui nesse. Eu vou entrar nesse túnel. Super minúsculo. Ai, olha, gente, eu vou entrar aqui. Ai, vou ficar deitada aqui. Fabi! Júlia! Aqui, olha, gente, que vida boa. Gente, saí da minha vida boa, deitada aqui. Agora eu vou sair. E aqui, ó. Ai, ui. Deu. O quê? Pra eu cair. Ai, meu Deus. Agora a gente vai tentar subir aqui, ó, nesse negócio e deitar. Não sei explicar. Fala aqui. Ai, Fábio, isso é muito engraçado. Com licença. Vai, Maria. Ai, viu? É muito legal. É facinho, não dá medo. Vamos lá, cair. Ai, meu Deus, eu acho que caiu. Peraí, vou lá. Peraí. Ela caiu, gente. Quanta gente! Quanta gente! Vai, vai! Oh,
eu sou fã dela também, sigo o canal dela, viu, gente? Gente, agora eu tô comendo a da Bella Parmegiana. Minha mãe colocou bife em outro prato porque ele é gigante. E sério, gente, tá muito bom. Já almoçamos, fomos na Tailândia com o meu ticket. Eu comprei essa moeda aqui. Eu troquei o ticket por essa moeda. E agora eu vou no Camaro Amarelo embora pra casa. Viva a realidade. Mas é muito boa esse carro, sério. Gente, olha, eu estou ali no outdoor. Peraí. Esse é o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, deixe seu comentário, compartilhe com os amigos. É isso aí, gente, um beijo e até o próximo vídeo.